Terça, une, norte, fome, senso risco e brincar. Os direitos da criança é preciso respeitar. Se a criança é criatura, nada lhe pode faltar. Educação e cultura, e também o meu bem-estar. Os direitos da criança é preciso respeitar. Me falta segurança no meio familiar, pois no mundo da criança só existe o verbo amar. Os direitos da criança é preciso respeitar. Viver só com a verdade, a crescer sempre a estudar e ter toda a liberdade de correr à beira-mar.